I'm on the scene leaning something like a pimp daddy. I'm getting papers, these haters, and they pursue it gladly. See, I remember back in fucking September, met this chick in December. We used to fuck in the winter, sticking dick in the end of the sip the 40 with dinner. Made a play like I'm finna, then fade away like a sinner. I maintain, but something's really wrong with her brain, it's insane. She wanna be a video dame, but fuck it. The Prada Gucci be getting me louder, Gucci. I'm hotter than Vita Lucci, but bottom with hotter groupies. They heinous and you with it, they ass, the ass. They famous at the clinic, the crabs, the crabs. It's like a fucking beach, but it ain't no fucking sand. Just some medicated ointment you be rubbing on your hand to get away the itch you be feeling in the shit. You tryna give it to me just to chill, yeah, bitch. Counts with the clocks go bang. Rocks in my watch and my pops go sing. I'm storefront church, is a nigga feeling worthless? Tell me what's the purpose of humans with the surface? Counts with the clocks go bang. Rocks in my watch and my pops go sing. The storefront church, is a nigga feeling worthless? Tell me what's the purpose of humans with the surface? Yo, my chain hanging to my dick like a stethoscope. And in your city for really, they saying hella dope. But in my city for really, they saying hella nope. Look at my CD if need be, but that ain't hella dope. Needing hella folk to pay and be outrageous. Get with Sycamore, maybe he can make you famous. The same is contagious, now what the fuck I rhyme for? Tell myself the grind mode, feeling from the 9-4. Hip-hop state of mind, feeling when you listening. Switzerland to Michigan, it's this again, I'm dissing. Step up in the party, then the shorty that was with. Salve, salve, amigos! Muito boa noite! Sejam todos muito bem-vindos! TV BRHD! E hoje, dia 21 de novembro de 2017, são 22 horas e 16 minutos. Iremos acompanhar em todas as suas emoções o Farfan FRT MB Evolution. Os pilotos já estão pelo grid, já estão se preparando e dentro de instantes estaremos dando início a este sensacional Farfan de classe B, onde eles vão correr aí os pilotos com Mercedes-Benz 190E 2.5 Evolution. E você já pode chegar mais, meu parceiro. Avise os manos, avise as manas, os primos e as primas, os tios e as tias, estamos no ar! 22 horas, 17 minutos, a direção de prova vai já finalizando os preparativos para darmos início ao Qualify. Teremos aí 3 voltas de Qualify e depois 21 voltas no circuito de Sebring. 22h17, eu já vou dar uma olhada no nosso chat. Ver como é que o pessoal já está participando. Eu queria aí já agradecer o Fábio Gruber com
programa Aero Gruber, o FRT Wagner, que está pelo nosso bate-papo, e o Saguara. Saguara está lá no bate-papo. É isso aí, meu parceiro. Avise os manos e as minas, vamos chegando mais. Hoje é dia de Forfã. Forfã no Forza Motorsport de número 6. Isso quer dizer, vem ser feliz com a gente, meu amigo. Não se estresse no Forza de número 7. Seja feliz no Forza de número 6. Quem não participou já pode participar e ajude a fazer esta transmissão. Os pilotos já estão se alinhando ali. Nós podemos ver aí as equipes participantes, a The Boost Racing, a Velox Team, Forza Racing Team, a equipe Naja, Red Bull, Masters, não, perdão, Racing Bulls Motorsport. Eles mudaram aí o nome da equipe, porém permanece com a mesma sigla, Racing Bulls Motorsport. Também temos aí a galera da equipe brasileira de turismo, a galera da Drive With Elegance, temos a galera da equipe Brazucas Racing, ou seja, as melhores equipes do Brasil estão aqui. A corrida vai ser boa, o carro é bom, a pista é boa, a noite promete. São 22 horas 19 minutos. Vamos chegando mais, meu amigo. Grande abraço para o meu amigo Mauro Marques. Mauro Marques, aquele grande abraço. Vem que vem, estamos tudo junto aí e misturado. Já está correndo ali o cronômetro, vamos ver. Não, ele parou, então vamos colocar o olhinho para que a gente não fique de fora. Eles devem ali, o nosso host, o Wagner, ele deve estar ali finalizando ali os preparativos, regulando ali aquelas regulagens que só o Wagner sabe fazer. Os pilotos vão se conectando. Por enquanto, vamos ver se aparece. Já estamos com o lobby cheio. 24 pilotos ali, todo mundo pronto para correr, hein? Ao toque de 10 segundos, vamos ver se dessa vez vai. 5, 4, eu acho que agora vai, hein, DJ? DJ foi, vinheta rodando, desce o som, desce o som, desce o som. É isso aí, galera, 22 horas 20 minutos. Este é o Forfã MB Evolution da Forza Racing Team. Classe B, aprimoramentos aí e tunagem padrão do Race Boy 77, assistências são livres e os danos simulação. Procedimento de largada vai ser parada. Então é muito interessante, muito importante que os pilotos consigam agora no Qualify uma boa colocação aí para estarem largando bem. Eu já vou colocar aqui as informações de corrida para que você possa acompanhar. Olha lá, já tem gente ficando parada lá. O Opala 808 já ficou parado. Vamos ver se ele teve algum problema no carro dele. A princípio não, a princípio tudo tranquilo, tudo calmo, tudo normal. São 22 horas e 21 minutos. Hoje nós temos uma participação especial. Aquele que não pode faltar, é pessoal, é dele que eu estou falando. O astro do show, o homem do momento, o nosso Adonis, o nosso deus grego, o nosso Hércules, aquele que Las Vegas jamais seria a mesma se não fosse sua presença. Vocês já devem imaginar de quem eu estou falando. Por favor, DJ, solta a vinheta do homem. As galinhas tudo cantam. É bom, né? Vai, galinhada. Não tem problema não. Agora boa noite, meu amigo Saguara. Seja muito, mas muito mais que bem-vindo. Boa noite, Jota.
Boa noite a todos que estão nos ouvindo. Nós estamos com um convidado aí só no áudio, que é o Touro, né? Que tá aí acompanhando a gente aí. Mas ele só tá com áudio, ele tá sem mic. Então ele tá acompanhando a nossa transmissão. Boa noite, Touro. E, pô, legal, né? Jota, quem não tem 7 vai com 6 mesmo, né? Essa é a história. Então vamos aí acompanhar essa moçada aí na prova de hoje. É isso aí, meu amigo Saguara. Seja muito mais que bem-vindo. Nesta noite são 22 horas, 23 minutos. Prazer enorme, meu amigo Saguara, tê-lo aqui conosco. É fenomenal, eu diria, fenomenal. Vamos acompanhar aí agora o nosso chat, meu amigo Saguara. O EBR Arqueiro dando boa noite. O Opala 808 dizendo boa noite, JJ. Bora pra mais uma corrida, espero que não haja batidas como ontem. Rapaz, o negócio foi UFC. E eu já tinha mandado um grande abraço, eu vou mandar de novo, porque olha quem acaba de chegar aí. O Mauro Marques, nosso amigo Mauro Marques. Salve, salve, Maurão. Estamos todo mundo junto, irmanado, ligado aí pela presença, nosso amigo Maurão aí, o Mauro Marques. O Mauro Marques. O Ed Falcon também tá por aí, tá na torcida aí pelo Scorpion, pedindo aí para o Scorpion acelerar. Pole provisória por enquanto, o Guilherme da Forza Racing Team. Em segundo, o Scorpion. Em terceiro, o Wagner. Em quarto, por enquanto, Overkill. Aproveitando o gancho aí do Opala 808, ontem nós tivemos uma corrida sensacional, fenomenal for fun. Onde tivemos aí o pessoal correndo de Aston com turnagem livre lá na pista de Road America. Foi uma corrida sensacional, vencida aí pelo nosso colega Koga da Força Resistente. Aliás, hein, que chegada o Koga! Chegou ali na hora de passar na linha ali, meu amigo Saguara. Ele deu um 360, não, deu um 180, engatou uma ré e passou de ré. Rapaz, manda bem. Abusado esse Koga, viu? Mas lá um grande abraço aí. Ele tinha mais de 1,5 km de vantagem. Eu confesso que quando ele deu ali o 180, eu fiquei com medo dele entrar no box sem querer. Enquanto isso, nós vamos vendo ali o 14 bis na sua tela subindo, vocês estão vendo ali? É o 14 bis ali, a réplica do 14 bis. Aqui na TV BR você não perde nada, você vê tudo. Mandar um grande abraço aí para o Fábio da equipe brasileira de turismo aí, Fábio, depois a gente entra em contato com você. Meu amigo Saguara, os carrinhos aí são bons, não é uma coisa muito fácil de se segurar, mas parece que a gente vai ter uma corrida interessante aí, hein? As equipes são boas, os pilotos muito bons. Verdade. Promete, hein? Promete, carro. Eu só gosto desse tipo de carro, né? Eu não sou muito fã desses carros, mas estão andando bem, estão fazendo um tempo razoável com eles, né? E tá muito alegre esse grid, boas pinturas, pode ver. A pintura do Guilherme tá sensacional, bacana. E o pessoal tá aí se divertindo no 6, porque o 7 só deixa na mão. Então, grandes emoções. É isso aí, meu amigo Saguara, como eu sempre digo, vem ser feliz com a gente. Forza Motorsport de número 6, tudo funcionando. As imagens aí, olha que imagem bonita, você consegue ver tudo perfeitamente e acompanhar todas as informações da prova. Para que vamos nos estressar no 7? Venha pro 6, vamos ser felizes. O Overkill, que estava em quarto, passou para primeiro agora, aí então está com a pole provisória de 2:20.780. São 22 horas, 26 minutos, eu vou no nosso chat. Lá está o Maurão comentando sobre o Forza 7. Rapaz, eu não posso falar aqui. Inclusive o nosso vídeo de ontem foi bloqueado. Eu suspeito, porque eu tenho alguma opinião do Forza 7. Depois nós vamos verificar aí. O pessoal que tentou assistir agora à noite não conseguiu. A gente vai ver o que faz aí. Depois nós vamos dar um jeito de liberar esse vídeo, mas o vídeo de ontem está, por enquanto, bloqueado, meu amigo Saguara. Não pode falar muito, não. Não pode falar, é a concorrência, é a concorrência. Meus amigos, curiosidades à parte, como eu estava falando agora, vocês viram ali o 14 bis subindo. Esse autódromo aí que o pessoal vai correr é o Sebring International Raceway,
que fica lá nos Estados Unidos, na cidade de Sebring, lá na Flórida, lá, tá perto do Mickey, perto da Minnie lá, perto do Pateta, do Ursulão, enfim, daquela garela lá da Disney. Sua extensão, 6.002 metros, se você prefere em KM, 6 km, aí tá tudo certo. É um cara mais enjoado, 3.74 milhas, no total de 17 curvas. Ele é utilizado aí pelos militares e para voos privados. Já tem um derrapando ali, fazendo ali uma graça. São 22 horas, 28 minutos. O Qualify vai finalizando, parece aí que realmente a pole vai ficar com Overkill. Vamos acompanhar. Overkill. Por enquanto aí o Overkill em primeiro, em segundo ali. Então olha quem tá em segundo, hein? O Cabo! Ei! Olha aí quem tá chegando em segundo. Grande, Cabo. Promete aí a corrida. Overkill já vai sair com o seu parceiro ali, o Caboclo, louco para dar uma charutada nele. E nós vamos estar aqui acompanhando só celebridade. São 22 horas, 28 minutos, 21 de novembro de 2017, meu amigo, minha amiga. Avisa os parceiros e as parceiras, nós estamos no ar. Vamos curtir, porque a corrida promete ser uma corrida sensacional. Meu amigo Saguara, agora aquele momento calmo, aquele momento tranquilo, aonde a adrenalina baixa um pouco e os pilotos ficam mais sossegados, e aonde a gente costuma tocar aquele fundo musical lá do Kansas, lá dos cowboys americanos. DJ, por favor, sobe o som. Aí. 22 horas, 29 minutos, eu sou o Jota Júnior, esse que tá do meu lado é meu parceiro Saguara. Essa é a TV BR e este forfã que vamos acompanhar é a Forza Racing Team quem está promovendo. Então chega mais, meu parceiro, que daqui a pouco os caras vão se degladiar na pista. E olha quem tá lá, só celebridade, Opala 808, meu querido Opala Blob, meu bem. O caboclo que diz que hoje vai dar charutada em todo mundo já vai sair largando e soltando os galos na frente. Ele diz que hoje quem vai mandar no terreiro é ele. O Overkill também tá lá. Tem o pessoal da Racing Bulls Motorsport, o Scorpio, que em português seria o Escorpião. Vocês imaginam isso? O caboclo com o Escorpião. Rapaz, temos um motorista elegante também lá, o Eduardo da Drive de Elegância, um motorista elegante. Temos lá o FB. Que ótimo, andou muito bem. Com certeza. Temos o FB, torcedor aí do Chicago Bulls. O pessoal do basquete também tá por aí. O Daniel, que só anda na faixa, também tá na área. O Pio Girão, parceiro. Aquele cara que gira também. Tá na corrida. E olha o touro aí, louco para ver alguém na frente dar uma pedra de uma chifrada. Vamos que vamos, só tem celebridade hoje. São 22 horas, 31 minutos. Já regularam lá para 21 voltas ao top de 4 segundos? Não, ainda estão regulando aí. Meu amigo Maurão, tamo junto, um grande abraço. Olha quem acaba de chegar, o arqueiro. Arqueiro, só mexe com aquelas flechas. O grande arqueiro disse que hoje vai correr igual uma flecha. Vocês viram que eu apresentando todo mundo aí, né? Vocês viram que só tem celebridade. Mas agora, essa corrida vai ser fenomenal. DJ, desce o som que já vamos começar. É isso aí, meu amigo DJ. Vamos para a apresentação do grid. Vamos lá, Saguara. Promete, hein? Opa. Estamos aguardando. Então vamos lá. Overkill é o primeiro. Caboclo é o segundo. Koga, o vencedor de ré, é o terceiro. Olha isso. Opala 808 é o quarto. Ó, já tá virando o volante ali. Scorpion é o quinto. F-Bull. Bonito carro, hein, F-Bull. É o sexto, Giovanni é o sétimo, é o GG.
Olha quem tá na área, é o Wagner no oitavo lugar. Daniel Faixa, tá rapaz que só anda na faixa, é o nono. Olha o motorista elegante, Eduardo 71 é o décimo. Olha o Flipper, é o nosso golfinho, o décimo primeiro. Evandro, representante do Rocha, é o décimo segundo. Salmo, é o décimo terceiro. Plínio Girão, é o décimo quarto. Arqueiro, olha o homem da flecha, é o décimo quinto. Olha o Touro, é o décimo sexto. Butina, olha o Butina aí, Butina, cara. Décimo, só tem celebridade. Master Júnior, 18º. Matheus Gamer 760 é o 19º. O Max é o 20º. E fechando o nosso grid, o nosso grande querido Ogait, 21º. Já vamos colocar as informações de corrida ali para que todos possam acompanhar. Deu-se a largada, vamos acompanhar aí, já estamos colocando ali nos primeiros carros. Está valendo, como diria Silvio Luiz. Vamos chegando para a primeira curva, o pessoal ali vai fazer um ao lado do outro. Overkill o primeiro, Caboclo o segundo, Koga o terceiro e Opala o quarto. Por enquanto nada de anormal, tudo tranquilo por aí. O pessoal vem dividindo ali com toda a simpatia, toda a tranquilidade. Vamos acompanhar, nada de incidentes, eles acabaram de fazer a curva número 5, número 6, estão chegando para fazer o RP. Tem algum encrenca aí, ô Saguara? Ah, uma trocação de tinta, né? Ó, sim, de leve, nada grave. Perfeito, o Koga ali jogou por dentro ali do caboclo, vamos já colocar nas câmeras on board. Para que a gente possa aí acompanhar aí. Aí tá o Caboclo do lado esquerdo, o Koga do lado direito. Vamos ver quem vai levar melhor. Eles vão se tocando. Os dois acharam uma pintura do outro bonita. Decidiram trocar ali, como diz o Saguara, as pinturas. Cada um pegou um pedaço da do outro. Com isso, o Overkill já vai escapando ali na frente. A 80 metros, o Caboclo aí vai segurando, pelo menos por enquanto, o Koga. Caboclo deu uma espalhada. O Koga jogou por dentro, assumindo aí a segunda posição. Trazendo com ele o Opala 808, deixando o Caboclo em quarto. Caboclo largou em segundo, deu uma espalhada ali, acabou perdendo duas posições. Overkill também já está um pouco ali na frente, mais ou menos 90 metros aproximadamente. Aí nós estamos agora a bordo novamente do carro do Caboclo, que vai ali tentando pegar o vácuo do Opala 808. As tunagens são todas padrões do Race Boy 77. Eles estão chegando para fazer a curva da Sunset, curva muito importante. A gente percebe que quem não espalha nessa curva e consegue ali fazer ela fechada, Saguara, vai ganhando um bom tempo ali, meia na média ali, e meio segundo, consegue ganhar até um segundo, se o da frente espalhar muito. Ela é uma curva que ela tem de jogar o carro para fora, e ela é uma curva bem complicada de se fazer. Eles estão fazendo agora aí a número 3, com a número 4, e a gente percebe que o Overkill já vai escapando lá na frente. Vai ficando o trenzinho aqui. O Koga conseguiu assumir a segunda posição, porém ele vai segurando aí o Opala 808 e o Caboclo também. É aquela velha história, né, Saguara? Chegar é uma coisa, passar é outra. Passar é outra. O Gait ficou na curva no final da reta. O Gait acaba de ficar na curva no final da reta. Em quinto lugar, nós temos o rapaz ali que só anda na faixa, tudo colocado, o Daniel Faixa da equipe brasileira de turismo. Vamos colocar um pouco no carro do Opala. O pessoal caprichou nas pinturas, tá com dano. Touro também teve problemas aí, informa o Saguara. Tá com simulação, né, os danos? Né, são danos simulação, meu amigo Saguara. Ah, então acho que o Touro tá fora. Pelo jeito tá parado aqui. O Gait vai tentar dar a volta para entrar nos boxes, né? Dois com dois. Nós estamos colocando a câmera no carro do Touro.
acredito que ele já tenha parado nos boxes. Vai voltando agora o Touro em 21º lugar. Touro que vai ter que fazer aí uma prova de recuperação. Agora vai tentar se recuperar. Vamos lá na frente, no pelotão da galera lá que está na dianteira. Nós estávamos ali com o pessoal brigando ali pela terceira, quarta posição. Nós estamos vendo aí o quinto colocado, o Giovanni. E o quarto colocado aí é o nosso querido Caboclo. Lá na frente está disputando a posição. Vamos acompanhar, vamos dar tempo de acompanhar. O Koga perde a posição aí para o Opala 808. O Opala ali em segundo, agora vem o Koga, mas deu uma espalhada, conseguiu controlar, trouxe de volta. Porém aí, o Opala fica em segundo, com o Koga em terceiro e o Caboclo em quarto. Overkill, 130 metros na frente. Vamos virar o grid, vamos dar uma olhada nos outros pilotos. Lembrando, pessoal, que o nosso chat está aberto. Você pode participar, participe com o Saguara, participe comigo. Nos ajude a fazer essa transmissão nesta terça-feira, 21 de novembro de 2017. São 22 horas e 39 minutos. Um grande abraço para o Thiago CF da TGR, que está... Ah, estão batendo papo lá, até assustei o pau ali. Está dizendo ali que na largada ia rolar uma grande disputa ali, o Thiago. E dizendo que a largada foi top. Obrigadão pela audiência. Thiago, fica conosco, a casa é sua. Lembrando, pessoal, que se você tem um piloto especial, que você está torcendo por ele, fala pra gente quem é, né, Saguara? A gente vai lá e coloca ele pra você. Sim, mostra. Na traseira do carro, tem um recado pra você. Um recado pra mim? Eu já vou lá, meu amigo Saguara. Olha a Mercedes só. Do Bull aí. Olha só, recadinhos do coração. 22 horas e 40 minutos. Nós estamos no carro do Plínio Girão. E aproveitando que nós estamos no carro do Plínio Girão, vamos girar. Vamos girar, estão aí girando pelo carro do Plínio Girão, da equipe brasileira de turismo. Tá lá o Girão, ó, sério. Totalmente compenetrado na prova. Tá aí o Girão. Estamos girando, girando, girando pelo carro do Girão. Meu amigo Saguara, me diz que há um piloto que deixou um recado no para-choque, estilo aqueles comentários de caminhão, para-choque de caminhão. Frase lá. De caminhão. Frase exatamente. De caminhão. Vamos colocar na onboard, por favor, produção. TV MR é fenomenal. Olha meu amigo FBU. Fenomenal, né, Saguara? Fenomenal, fenomenal. Fenomenal. Ficou legal. Ficou legal. Grande abraço aí para o FBU, torcedor aí do Chicago Bulls. Vamos mostrar mais pilotos que nós mostramos. Nós acabamos de dar um giro aí pelo carro do Girão. Agora nós estamos a bordo aí do carro do Scorpion, que está ocupando aí a sétima posição. Eu acho que o Girão deu uma errada ali. O Scorpion acabou passando por ele e com isso assumindo a sétima posição. Está aí o Scorpion, que em português seria o Escorpião. Quem será que o Scorpion vai picar hoje? Será que ele vai soltar algum veneno? Vamos acompanhar. Ele está ali tentando chegar no Daniel Paz. Vamos ver se ele vai ferroar o Daniel Paz. Vamos acompanhar. Está aí o Scorpion. São 22 horas 42 minutos. Vamos girar? Vamos mostrar o Girão. Nós já mostramos. Aí tá o Eduardo 71, que inclusive o Saguara disse, né? Fez um comentário que ontem correu muito bem, hein, Saguara? É, o Eduardo mandou muito bem, tava lá atrás, teve alguns percalços no caminho, mas foi muito regular na corrida, mandou muito bem. Perfeito, meu amigo Saguara. Aí está Eduardo 71 da
Five with Elegance. Seria os motoristas elegantes agora? Você que é um poliglota completo? É, que dirigem com elegância. É, os pilotos elegantes, é. Fenomenal. Ele vai tentando pegar o vácuo do girão ali. O girão vai resistindo bem às investidas do Eduardo. Vamos ver aqui a Sunset. Sunset muito importante, que consegue fazer ela menor ali, cortada ali, né? Diminuir os espaços do circuito, consegue sair com mais ação. A gente percebe que o girão aí conseguiu sair com mais ação. Nós vamos agora no carro do Wagner, meu amigo Saguara. Aí está o Wagner da Forza Racing Team, o gatinho. Tá aí o Wagner, ocupando a décima posição. Gato de armazém. Oi, gato de armazém, Saguara? Gato de armazém, aquele que dorme no saco. Fenomenal. Fenomenal, meu amigo Saguara. Estamos agora na câmera on-board. Nós estamos tendo um amor de disputa ali, viu? Eu tô agora no carro do F-Book, diz que a TV BR é fenomenal. E ele tá tentando chegar ali no Wagner. Ele tá a 29, 30 metros. Eles vão chegar para fazer o hairpin. Ali nós vemos o EBR Cop ali passando, fazendo as nossas imagens. O Daniel Faixa ali não tá andando muito pela faixa hoje, não. Deu uma escapada. Me perdoem, senhores, não é o Daniel Faixa, é o Plínio Girão. Ele deu uma pequena girada ali e o Wagner aproveitou e assumiu a oitava posição. E deixou o Girão para o F-Book. Vamos acompanhar, eles acabaram de fazer ali a Fangio. Essa agora aí é a Towner, as sequências de curva da Towner. Uma curva também de alta, um pouco difícil de se fazer. Vamos acompanhando aí o F-Boom, que vem com o seu carro Brasil a brasileiro, tentando chegar ali no primeiro girão. Mas o girão agora engatou ali uma sexta marcha. Parece que ligou um nitro ali e saiu e correu no Wagner, hein? Ele quer porque quer a posição de volta. Vamos colocar no carro o Plínio Girão. Ele está pressionando o Wagner. Vamos ver. Eles acabaram ali de fazer a curva da Le Mans. E agora eles estão aí na reta oposta, despejando toda a potência para chegar na Sunset. Wagner, piloto experiente, abriu um pouco no começo, vai fechando no final. E aí segue a disputa aí do Plínio Girão com o Wagner. O bom nós já mostramos, aí está o Evandro da Velox Team Virtual Race. Sexta volta de um total de 21, uma prova boa até agora, hein, Saguara? Boa prova, pessoal apanhando um pouquinho com o câmbio com a embreagem, percebi alguns pilotos aí, né? Mas estão tocando bem agora, poucos incidentes, boas ultrapassagens, né? Ah, tranquilo. No nosso bate-papo, o Maurão diz que o piloto da noite dele é o Salmo. É o Salmo aí, o grande piloto da noite, o Maurão, do nosso Mauro Marco. Vamos aproveitar, vamos mostrar. Deixa eu mostrar ele também. Vamos só colocar na câmera on board. Nós estamos tendo uma disputa. O F-Bull vai ficando. Não, eles vão chegando pro Herbin. Colocou por dentro. Assume aí a décima posição o Evandro, deixando o F-Book em 11º. Vamos girar. Aí tá o SS Flipper, o golfinho, em 12º lugar. Ele tá ali a 40 metros ali atrás do F-Book. E traz ali o Eduardo, nosso motorista elegante, a 60 metros atrás. Vamos girar, o Eduardo nós já mostramos.
Aí está o arqueiro ocupando aí a 14ª posição. 22 horas 47 minutos. Este é o Forfun MB Evolution da Forza Racing Team. Classe B, os carros Mercedes-Benz 190E 2.516 Evolution. Os aprimoramentos são padrão, as tunagens padrões do Race Boy 77. Assistências são totalmente livres, os pilotos podem usar a que desejar. E os danos são simulação. Tivemos aí 3 voltas de Qualify e agora estamos aí na 7ª de um total de 21 voltas. O circuito é o Sebring International Raceway, lá na Flórida. Sua extensão, 6.000 metros, em milhas 3.74. Vamos girar o grid, vamos girar o grid. Parece que nós estamos tendo uma disputa ali com o arqueiro e o Eduardo. Vamos segurar um pouco, vamos colocar na câmera on board. Já já nós vamos lá no Salmo. O pessoal que está na torcida pelo Salmo aí, nós já vamos nele. O arqueiro vem pelo lado de fora. O Eduardo ficou pelo lado de dentro. Deu o lado de fora pro arqueiro. Eles vão chegar no hairpin. Vamos ver quem freia mais em cima. Lado a lado. O Eduardo vai saindo por dentro. Preferência do Eduardo. Porém o arqueiro sai com mais ação. Tracionou melhor. Vai tentando aí assumir a posição. E assume a 13ª posição. O arqueiro deixando o Eduardo 7-1 em 14º. Em 15º está o homem aí. Este é o Salmo. O Salmo que vai ali passando pelo Evandro, colocou por dentro, não teve nem disputa. O Evandro não quer vender fácil, colocou do lado. Eles vão chegando ali para as sequências ali da Bishop. Evandro de um lado, Salmo do outro. Porém o Salmo consegue agora colocar o seu carro à frente, deixando aí o Evandro em 15º. Eles fazem a curva de Le Mans, entram na reta oposta. E o Evandro vai tentando ali com o seu Velox pegar o vácuo ali do Salmo. Mas não está muito fácil não. Os carros são todos iguais. Eles vão chegando aí para a Sunset dentro. E a gente percebe que o Salmo vai fazendo melhor a curva. E aí você percebe que a diferença aumenta um pouco. Vinte e duas horas e cinquenta minutos. Continuamos aqui com o Salmo. E agora o Evandro consegue ali a ultrapassagem sobre o Salmo, deixando o Salmo em 14º. Vamos dar uma girada no grid. Vamos agora para o Butina. Aí tá o Butina, meu amigo Saguara. Esse cara tem a bota pesada, viu? Rapaz. Bota pesada. Eu tava acompanhando o Butina agora há pouco. Ontem ele mandou muito bem, tava andando muito bem. Hoje ficou um pouquinho para trás aí, se enroscou com as primeiras voltas, né? Vamos ver, precisa fazer uma prova de recuperação. Perfeito, aí tá o Butina, o grande Butina 69, o homem da bota pesada. Enquanto isso, vamos dar uma olhada no nosso chat, o Ronaldo Magnussen. Diz ali, Caruaru, na torcida pela EBT. Tá aí o pessoal aí de Caruaru, na torcida pela equipe brasileira de turismo. E nós temos ali também o Maluf, não é o Paulo, é o Marcelo, dizendo ali, boa noite, mostra o Salmo. Então tá aí o Marcelo Maluf, muito obrigado pela participação. Nós já mostramos, mas vamos mostrar novamente aí o Salmo para o Marcelo Maluf, que está no nosso chat. Tá aí meu amigo Marcelo Maluf, o Salmo. Só não colocou o número ali, né? 1, 2, 3, mas
está aí o nosso querido Salmo da equipe brasileira de turismo. Às 22h52, 9h21 voltas. Vamos girar, ainda tem gente que nós não mostramos. Aí tá o Jota. Master Júnior da EBT. Vai, Saguará. O Opala aí, eu tô vendo agora também o Caboclo, tô com o para-choque lá com a TV EBR fazendo uma homenagem a você. Fazendo o seu merchan. O nosso Saguará, o nosso. Nosso merchan. A estrela aqui é Saguará. Obrigado. Prazer enorme. Enquanto nós vemos ali o EBR Cop fazendo as imagens, nós temos aí agora o Max ocupando a 17ª posição. O Max não é o Verstappen, mas é o Max. É o Max. Caboclo tá querendo dar um passe no Flipper, hein? Caboclo, vamos lá, meu amigo, agora. Vamos achá-lo aqui. Em nono, Flipper em oitavo. Perfeito, já estamos com imagens aí dos dois carros. Aí tá o Caboclo encostando ali no Flipper, colocou por fora. Vai por fora mesmo, Caboclo? O Caboclo colocou, soltou os galos e foi embora o Caboclo. Ele disse: nesse terreno que manda sou eu. Deu aquela charutada no Flipper e foi embora. Caiu o Caboclo, agora subindo na 8ª posição. Ele falou, ele disse: eu vou chegar hoje eu vou cantar nesse terreno, o Caboclo. Vamos girar, ainda ficou alguém que nós não mostramos? Não, já mostramos todos nesta altura da prova, meu amigo Saguara. Agora eu vou lá na frente, vou lá no líder por enquanto, dono da prova. Aí o Overkill, e agora ele aumentou um pouquinho ali, ele tem mais ou menos aproximadamente 250 metros. O Koga, trazendo o Opala 808. E agora em quarto, o Scorpio. Você sabe que o Arqueiro e o Bullis gostam de andar juntos, viu? Ontem eles jogaram na prova. Sim, na Kazakhstan, eles estavam andando várias voltas juntos. E hoje está acontecendo a mesma coisa. Eles gostam de andar juntos, hein? Eu diria, a dupla dinâmica. A dupla dinâmica, é, gente, juntos venceremos, estão lá. Juntos venceremos. Como informa Saguara, Bu e Arqueiro. Agora, meu amigo Saguara, meus amigos telespectadores, eu gostaria de falar com vocês que precisam de consultoria, planejamento e meio ambiente, estudo preliminar de vegetação, estudo arbóreo, relatórios ambientais, tudo no que diz respeito à consultoria em meio ambiente. www.caplanambiental.com.br. Atendimento 24 horas e em todo o território nacional. Como eu sempre gosto de dizer, os atendentes da Caplan terão o maior prazer em te atender, meu amigo, minha amiga. Então não perca mais tempo. Precisou de consultoria e planejamento do ambiente? É com a Caplan Ambiental. Nós estamos vendo aí o Overkill, tá ali mais de 150 metros do Koga. E aí já em outra balada totalmente diferente, vem o Opala 808 já a 750 metros atrás, juntamente aí com o Scott. Nós vamos ver agora o carro do Opala 808. Tá aí o Opala. Como eu disse, já vem em outra balada, junto com ele ali vem o Scott. Abriram bem a curva ali e vem trazendo de volta aí o Opala 808. O David DSC
Tá desejando aí um boa noite para todos. Muito boa noite, David DSC. Seja muito bem-vindo. Obrigado pela participação. Fica conosco. O Web Falcon de Zero mostra o RBM Sport. E o Luke, aí é com vocês agora. Luke Baxter Velox. Need better. Tá falando que precisa de um áudio. Precisa de um áudio melhor, mas eu não sei a que ele se refere. Se ele tá com problema no áudio. Ou se ele, sei lá, quer alguma coisa de música de fundo, coisa parecida. Ou ele está vendendo algum equipamento de áudio. É verdade. Está vendendo o peixe dele aí. Bom, de qualquer forma, my friend Luke, welcome. Fenomenal. Tamo tudo junto. E pro Web Falcon, tá aí o nosso Scorpion, ocupando aí a quarta posição. Vem trazendo em quinto ali o nosso GG, o nosso grande GG, apelido extremamente simpático que damos ao nosso grande Giovanni. Décima primeira de 21 voltas, este é o For Fun MB Evolution da Forza Racing Team. Um Mercedes-Benz 190 com 2.516 Evolution. Tunagem padrão do Race Boy. O simulador é o Forza Motorsport número 6. Agora que o Web Falcon já viu o Scorpion, vamos mostrar o Giovanni para a galera da FRT. Tá aí o Giovanni ocupando a quinta posição. Vem com todo cuidado, Giovanni, que ele já está bem longe ali do Scorpion, aproximadamente aí 350 metros, mas também leva aí uma boa, uma excelente vantagem do Daniel Faix, mais ou menos aproximadamente 450 metros, no que deixa ele aí durante a prova, pelo menos por enquanto, um pouco solitário ali, o Giovanni. O Anderon Gomes mostra meu amigo Daniel. Não, mostra o Daniel Faixa e mostra o Flipper. Vamos mostrar então pra ele o Daniel Faixa. Tá aí, Anderon. Aí o Daniel Faixa ocupando a sexta posição. 23 horas 0 minutos. Mais uma ou duas voltas, devem começar as paradas. Perfeito. Saguara acaba de informar que aproximadamente em duas voltas começam aí as paradas. Overkill, o primeiro, Koga, o segundo, Opala é o terceiro e Scorpion, o quarto. Giovanni é o quinto, Daniel Faixa, o sexto, Wagner, o sétimo, Caboclo, o oitavo. Flipper é o nono, Arqueiro é o décimo, Bull é o décimo primeiro, Eduardo, sétimo, décimo terceiro, Salvo, décimo quarto, Butina, décimo quinto, Max, décimo sétimo, Ogaite, Plínio Girão, Matheus Gamer, Touro e Guilherme estão fora da prova, um índice alto aí de abandono, hein, o Saguara? É com dano, né? Muita gente preferiu abandonar do que dar volta e parar nos boxes, né? Então, aí acabou demandando aí muitos pilotos fora, hein? Caiu muito. Perfeito, meu amigo. Saguara, Anderon, tá aí pra você o Flipper. Não é Anderon, é Anderson. Anderson, nós que agradecemos aí a tua participação por estar conosco aqui às 23 horas e 2 minutos. Obrigado aí pela participação. Para você, tá aí o Flipper.
O Flipper aqui também tá um pouco solitário, tá igual o GG, meu amigo Saguara, ele tá ali a 200 metros atrás do Scorpio, agora atrás do Opala, e 350 na frente do Arqueiro. Não há perigo de levar uma flechada do Arqueiro, ele tá ali a 330 metros. Porém, também ele não consegue chegar. Opa! Acabou de dar uma escapada ali o Flipper. Deu uma rabiada ali o Golfinho, mas consegue retornar. Como eu ia dizendo, ele não consegue chegar agora no Opala, mas agora ele leva perigo aí de levar uma flechada do Arqueiro, que vem chegando ali a 250 metros. O Flipper, acelera aí, Flipper! Acelera que o Arqueiro tá chegando! Agora para o pessoal aí da EBR, aí está o Arqueiro e tem alguém ali na cola dele, é o Evandro. Já vamos colocar na câmera on board para que a gente possa acompanhar aí essa disputa entre o Evandro e o Arqueiro. Eles estão chegando aí para fazer a Fangio. 13ª do total de 21 voltas. Os ponteiros começam a entrar nos boxes agora. Perfeito, meu amigo Saguara. O Arqueiro percebeu que o Evandro encostou ali perigosamente e conseguiu já ali se afastar ali do Evandro, o Arqueiro. Três horas, 4 minutos. Eu sou o Jota Júnior, este que está do lado do meu amigo Saguara. Esta é a TV MR e essas imagens que você está vendo é do Forfan MB Evolution da Forza Racing Team. Jota. Ah, é Saguara. Parou no box o ponteiro, o Overkill, depois o Koga, e eles saíram e mantiveram as posições. Então continuam em primeiro e segundo, perderam as posições. Aí nós vemos o Overkill trazendo aí os seus 270 metros de vantagem para o Koga. Vamos girar, aí está o Koga agora ocupando a segunda posição. O Anderson, que pediu para ver o Flipper ali e o Daniel Faz, ele está dizendo que a... ele é da equipe EBT, que a equipe está só no começo e estão aprendendo com os feras. Eles estão aprendendo, hein, Saguara? Imagina se os caras já corressem, então. Você já viu, nossa, né? Os caras andam bem. Os caras estavam voando. Estamos em peso aí, EBT nas cabeças. Agradeço aí ao amigo Fábio R9, o Anderson, agradecendo ao Fábio R9. Dizendo aí que era um show de transmissão, parabéns, o comentarista, show de bola. Anderson, esse é o astro do show, é o nosso Adonis, o nosso Hércules. Olha, Anderson, ai de Las Vegas se não fosse ele. Este é Saguara. Vamos girar, aí está agora o terceiro lugar, Daniel Faz. Olha o Daniel subindo aí no grid, terceiro lugar para o Daniel Faz. O Anderson tá feliz. Ih, rapaz, o Daniel deu uma escapada ali, virou de um lado, virou do outro. Entrou no box, aproveitou no box. E entrou no box ali. Caramba, acho que ele tinha esquecido, cara. Mas segurou ali na categoria, foi fenomenal. Vamos colocar na câmera on board.
Aí, ó. Tá parado no bloco, já vai saindo. Você tá se perguntando, cadê os mecânicos? São tão rápidos que as câmeras não conseguem nem pegar. E aí o Daniel... Mas olha, Jota, foi por pouco que não bateram nele, né? Eu percebi, ele deu ali uma rabiada feia ali. O Scorpion tá ultrapassando o Caboclo. Tá devolvendo a charutada. O Scorpion tá ultrapassando o Caboclo, vamos achá-los aqui. Retomou. Já devolveu. Não, já passou ali. Vamos ver se a gente consegue fechar a câmera no carro do Caboclo. Mas o Caboclo pegou de volta, agora o Scorpion, Scorpion ou Caboclo? O Caboclo ou o Scorpion? O que que vai? A preferência da curva vai ser no Caboclo, o Caboclo colocou por dentro. Falou, delícia, sai! Sai daqui, sai daqui! Sai daqui! Consegue ali assumir a terceira posição, deixando ali o Scorpion em quarto. Quem que vai levar essa, meu amigo? É o Caboclo ou é o Scorpion? Vale aí a sua torcida! Vamos colocar no carro pega. Do Scorpion. É o pega do momento. É o Caboclo e o Scorpion. Eles terminaram ali as sequências ali da Bishop e vão chegando para fazer ali a curva de Le Mans. O Scorpion vem fazendo um traçado diferente, tentando sair com mais ação. O Caboclo tá na dele. Foram os dois em cima da zebra. O Scorpion pegou o vácuo. Pegou o vácuo, vai se aproximando, tirou de lado, é aí que a onça bebe água. O Scorpio saiu com mais ação, só que ele vai espalhar agora e vai levar o X. Olha lá, o Caboclo voltou por dentro, deu um X no Scorpio, só que agora o Scorpio sai com mais ação do que o Caboclo. É a curva que eu falei pra vocês, é a Sunset dele. E aí o Scorpion consegue ali ultrapassar o Caboclo. Vamos colocar no carro do Caboclo, eles vão aí trocando posições o tempo inteiro. Pega, tá legal. Foi legal essa. E com isso, meu amigo Saguara, quem vem chegando aí pra brincadeira é o Opala 808. Já tá ali a 30 metros de distância. Os dois estão disputando, pega, tá legal, mas com isso eles perdem tempo. E quem não tem nada a ver com isso é o Overkill, que vai lá na balada dele e já tá aí a 600 metros na frente aí do quarto colocado. Um grande abraço para o Laude Correia, que acaba de entrar também e vai curtir a nossa corrida com o Laude Correia. O Scorpion conseguiu a ultrapassagem e parece que abriu um pouquinho ali, conseguiu se livrar um pouco ali, pelo menos por enquanto, das charutadas do Caboclo. Vai, meu amigo Saguara. Uma notícia muito triste, apesar que eu tô morrendo de rir aqui, que o Wagner caiu do lobby. Então, é uma notícia dia, triste, você tá morrendo de rir. Eu tô morrendo de rir. E o que você faz num dia, você paga no outro, entendeu? Então, tá aí, Magnão. Tá 0-0. Por que, meu amigo Saguara? O que faz num dia? Explica pra nós aí. É que ontem eu fui na corrida, fui tentar avisá-lo lá que você não estava ainda observando para minha largada. E ele deu andamento e me largou lá, fiquei sem correr ontem, entendeu? O cara deu uma de traíra comigo, né? Me sacaneou, mas tudo bem. Aí hoje, tá vendo só? Ele tava andando bem, ficou lá, tá aqui. Não vai fazer falta nenhuma aí na corrida. Não vai fazer falta nenhuma. Brincadeira, Magnão, brincadeira. Fenomenal. Sensacional, 23 horas 11 minutos. Então agora nós temos mais um fora da prova aí. O Wagner da Forza Racing. Vamos só confirmar o pessoal que tá fora da prova aí. Um alto índice aí de desistência aí, ó. O Wagner, o Ogait, o Plínio Girão, o Matheus Gamer, o Touro, o Guilherme. E o Guilherme. Ou seja, seis pilotos fora da prova. E quem não tem nada a ver com isso é o Overkill. Tá lá em primeiro, tá na balada dele. Vamos dar uma olhada nele. É o dono da prova aí. Pelo menos até então. E nós já vamos nos encaminhando aí pro final da prova. Estamos na 17ª, com um total aí de 21.
ele tem ali, eu diria que uma vantagem confortável em relação ao Koga. O Koga hoje parece que não vai passar de ré, não. Mas vamos acompanhar, vai que ele tira um coelho da cartola. E depois, como eu disse, em outra balada, vem o Scorpio e o Caboclo. Nós temos em um mundo o Overkill e o Koga, em outro mundo nós já temos aí, no mundo dos mortais, digamos, o Scorpio e o Caboclo, que é a galera que vem logo atrás. São 23 horas 12 minutos, essa é a TV BR, eu sou Jota Júnior, e esse que acabou de falar é o meu amigo Saguara. Estas imagens são do Forfun MB Evolution da Forza Racing Team. Nosso chat está aberto, você pode participar, me ajude. Ajude o Saguara a fazer a transmissão. Ali o Magnussen, eu já falei, o Anderson ali, dizendo que o Scorpio é amigo aí do pessoal aí da EBT, o Anderson Gomes. O Wagner avisando que caiu, o Web Falco dando duplo X, o Cláudio Henrique Barcelos. Isso é locutor, poxa! Obrigado, tamo tudo junto aí, chega mais Claudião, fica à vontade, o chat é seu aí. O Web dizendo que show mesmo e lindo é ver dois pilotos se respeitando na curva. O Wagner ali conversando com o Saguara, mandando coraçõezinhos ali, enfim. Muito humor. O jogo do Guilherme fechou ao iniciar a corrida. É porque ele jogou muito Forza 7, por isso que fechou. Nossa senhora. Contaminou. Contaminou, é verdade. Que coisa, não? Que coisa. Fenomenal. Vamos dar uma girada no grid. Vamos começar lá do pessoal lá do final do pelotão pra frente. Aí tá o Max ocupando a 15ª posição. Master Júnior, tá aí o Master, nosso grande Osmar, o Osmar Júnior tá aí, Master Júnior aí, é o diretor aí da equipe brasileira de turismo, é o Hobbs Medley aí da EBT. E aí tá o Butina, Butina que não teve muita sorte hoje, pelo menos por enquanto não vem tendo. O Butina 69, o cara da bota pesada. É aí o Butina que anda demais. Gostei gostei da tag desse cara, viu, Saguara? Butina. É assim um negócio Butina meio estilo, assim, meio Zé da Prensa, assim. Um negócio, né, meio, como é que eu vou dizer assim? Meio robusto, assim. É como diz Titãozinho e Chororó, o sistema é bruto. Butina 69 é o cara. Caramba. E aí tá o Salmo para o Anderson que tá aí nos assistindo, tá aí o Salmo. O Salmo aí ocupando a 12ª posição. Até que não tá com o carro muito amassado ali, o carro tá até brilhando ainda. Vem aí o Salmo aí em 12º. Nosso piloto elegante, Eduardo 71, é o pessoal lá do Microtec, pessoal lá do Eglas, um grande abraço aí para toda a galera da Drive with Elegance. Não é só os motoristas não, os carros são elegantes também, olha a pintura aí. Vamos dar uma olhada no capô ali, tem uma curiosidade ali no capô ali do Drive with Elegance ali. Olha isso, meu amigo Saguara. O que que é, João? Olha pra mim que eu tô vendo o carro do... É o símbolo do Corinthians. Ah, na traseira também tem lá, vai Corinthians. Um abraço aí todos os corintianos. Tá aí o corintiano Eduardo 71. Ontem no para-choque traseiro ele tava com a hashtag vai Corinthians. E hoje ele tá com o símbolo do Corinthians. No capô. Bacana. Tá aí o Eduardo
7-1, o Eduardo Corinthians. Um abraço também para todos os São Paulinos, santistas, palmeirenses, flamenguistas, vascaínos, gremistas, enfim, para todos os torcedores de todos os times. Pra galera lá do Luverdense, pra todo mundo. Todos palmeirenses, menos o arqueiro que é rancoroso, né, e seca o nosso time, entendeu? Arqueiro não, é. Aí tá o Evandro representando a Velox Team. Faltando apenas duas voltas. Aí tá o F-Bull. F-Bull com seu carro brilhando, hein? É. Parecendo um espelho ali o carro do F-Bull. Olhar nesse carro dá até pra arrumar o cabelo esse agora. Dá pra dar uma penteada. Olha só, que carro brilhante. Parabéns aí ao F-Bull pela pintura aí. Olha aí, ó. Sensacional tá aí a pintura do F-Bull. Oitavo colocado, o arqueiro. E ele tá ali na cola ali do Flipper. Vai pressionando o Flipper ali, o arqueiro tentando assumir a sétima posição, faltando apenas uma volta, nós já vamos lá no líder. Aí está o Flipper. Esse é o Daniel Faixa. Esse é o Giovanni, o nosso GG, quinto colocado. Aí tá o homem que solta as charutadas, o caboclo. O Max viu ele ali, até saiu de lado. Pra que vamos criar caso com o caboclo? Deixe o caboclo seguir o seu destino. Scorpion, terceiro. Koga é o segundo. Tá aí o Koga. Tranquilamente, tranquilo. Às 23 horas e 20 minutos. E aí tá o líder da prova, o Overkill. Pessoal, ainda dá tempo de participar do nosso chat aí, ó. Não deixe de participar, deixa eu dar uma olhada aqui. O Anderson Gomes dizendo, o nosso presidente Osmar Júnior e MT Salmo estão andando bem. Com certeza. Bota bem nisso. Isso porque você disse, Anderson, que os caras estão aprendendo. Você imagina depois que esses caras aprenderem, então. Eu não quero nem ver. Vai ser fenomenal. O Anderson Gomes também, como todo bom corintiano, dizendo ali, vai Corinthians! O Wagner dizendo que toda a equipe FRT agradece a presença de vocês, todos! EBT, até onde eu contei, eram 8 no lobby. Nós aqui também agradecemos! Toda a galera da equipe da TV EBR HD, agradecemos ali! Eu estou com um torcedor do lado, um torcedor mirim aqui! Acompanhando a corrida, tem até um torcedor mirim. É fenomenal, viu, Saguara? Vamos que vamos. Vai aí. Futuro corredor do Forza 10. Sim. Mais alguém aqui? O Wagner dizendo que valeu, galera. E ele tá dizendo que tem o Butina 69 e o Max Butina. Esse Butina é o cara. E o Ibson Barbosa, grande Ibson, teve ontem também com a gente participando, tá aí hoje o nosso grande Ibson Barbosa. Obrigado pela participação, Ibson. Ele tá dizendo, vai Sport Recife, continua na Série A. Sport Recife, né? Os caras bons, hein? Richelli, tem também vários jogadores. André, eu também escalo os caras no cartola aí, meu amigo Saguara. Vamos que vamos! Opa. Última volta, meu amigo Saguara, pro Overkill. Vem chegando aí para os seus últimos metros.
Será que vai cair um elefantinho? Mas mesmo que caia um elefantinho de 400 quilos no capu, eu acho que ele não perde mais, Saguara. Ele dá carona pro elefante. Ah, leva até o final, já era. Tá no bolso. Vem chegando aí o overkill, ele vai finalizando ali as sequências de curvas da Bishop. Tá ele chegando aí. Vai aí agora fazendo a curva de Le Mans, dando entrada na reta oposta. No final da prova ele só vai ter a Sunset Band e a reta dos boxes. Vamos acompanhar aí o overkill. Aí o overkill às 23h23. Vem chegando para fazer a Sunset Band. Vai fazendo ali fechadinha o overkill. Apontou na reta dos boxes. Vai passar o overkill. Encostou ali perto dos mecânicos. Vai passar. Vence a prova. Overkill da equipe Nada. E já parou o carro ali. Vamos acompanhar. Vai fazendo a sua festa. O overkill. Equipe Naja no topo. Aí overkill, curte que o momento é seu. Volta da vitória para a equipe Naja com o seu piloto overkill. Em segundo Koga, em terceiro Scorpion, em quarto Giovanni. Vai overkill, bota a cara pra fora e fala eu ganhei. Passando pela grama. Fazer a festa! Overkill! Vai girando, batendo! Overkill! Vai que vai! Pilotos vão passando por ele, cumprimentando. Vence de ponta a ponta o MB Evolution da Forza Racing Team Overkill. Fazendo a sua festa, hoje é dia de festa lá pra galera de Macaé. Olha ali o 14 bis saudando o overkill, acabou de passar. Hoje é dia de festa, um grande abraço lá pra toda a galera de Macaé, pra galera do Sul, é a galera da equipe Naja. Overkill levando a taça pro pessoal. O EBT Max vai cruzar agora, finalizando a chegada de todos os pilotos. É isso aí, meu amigo Saguara. Sensacional vitória aí do Overkill. Vamos colocar ali na tela para que todos possam ver o resultado da prova. Overkill em primeiro, Koga em segundo, Scorpion chegou em terceiro. Em quarto, Giovanni, Caboclo em quinto, no sexto foi o Daniel Faixa. Esses foram os seis primeiros. Você pode acompanhar e ver o seu piloto ali na nossa tela.
Saguara, uma prova muito legal, disputada, hein? Eu até não esperava tanta disputa, mas foi fenomenal, sensacional. Fenomenal, muito boa a prova, e muitas ultrapassagens, né? Pessoal correndo bem limpo também, com poucos toques, né? E legal ver aí a EBT crescendo, evoluindo, né? Todos os EBT, tentando ser sétimo lugar, todos estão aí. É, parabéns ao Naja, ao Cogre, que está sempre correndo bem, ao Scorpio, ao Giovanni, para todos eles, né? Mas foi bom ver que os que estão chegando estão evoluindo rapidamente. Então já está diluindo bastante aí as colocações, né? Antes ficava limitado a poucos pilotos e hoje está bem diversificado, está muito legal de ver. É isso aí, meu amigo Saguara. Eu queria deixar um grande agradecimento ao meu amigo, nosso grande amigo Mauro Marques, toda a galera que participou com a gente no chat aí, o Anderson Gomes, o Ibson Barbosa, o Wagner, o FRT Wagner, o Web Falco, que estava na torcida aí pelo Sport, o Claudio Henrique Barcelos, o Ronaldo Magnussen também esteve por aí, ajudando a gente na transmissão, o Luke Baxter, o David DSC, o Marcelo Maluco, estava na torcida aí pelo EBT Salmo. O Thiago CF estava na torcida aí pela galera da T-Host Racing. O Fábio Cristofolinho, nosso grande aeroclubber, grande Fabião aí também participando com a gente. É isso aí, amigo Saguara. Obrigado aí pela participação novamente aí, como sempre foi fenomenal, sensacional, você como sempre aí trazendo aí o brilho de Las Vegas para nossas transmissões. Eu que agradeço estar junto com vocês aí, muito bom meu pessoal ver essas boas disputas e que o Forza 6 nos ampare enquanto o 7 não se decide. Com certeza, meu amigo Saguara. Muito obrigado, valeu, são 23 e 29. Abraço. Tamo sempre junto. 23 e 29, pessoal, muito obrigado aí pela participação. Terça-feira hoje, vou desejar a todos aí uma grande semana e ela seja repleta de alegrias e felicidades. Muito obrigado a todos pela atenção, pela paciência e pela simpatia. Grande abraço. Fiquem todos com Deus. Até a próxima. Tchau, tchau. Daddy, I'm getting papers, these haters, and they pursue it gladly. See, I remember back, you fuckers.
September. Met this chick in December. We used to fuck in the winter. Sticking dick in the end of the zip the 40 for dinner. Made a play like I'm finna, then fade away like a sinner. I maintain, but something's really wrong with her brain. It's insane. She wanna be a video dame, but fuck it. The Prada Gucci be getting me loud of Gucci. I'm hotter than Fada Lucci with bottle with hotter groupies. They heinous send you with it. They ass, the ass. They famous at the clinic. The crabs, the crabs. It's like the fucking beach, but it ain't no fucking sand. Just some medicated ointment you be rubbing on your hand to get away the itch you be feeling in the shit. You trying to give it to me just to chill, yeah, bitch. Counts with the Glocks go bang. Rocks on my watch and my pops go sing. Storefront church is a nigga feeling worthless. Tell me what's the purpose and can we scrape the surface? Cops with the Glocks go bang. Rocks in my watch and my pops go sing. The storefront church is a nigga feeling worthless. Tell me what's the purpose and can we scrape the surface? Yo, my chain hanging to my dick like a stethoscope. And in your city for really they saying hella dope. But in my city for really they saying hella nope. Look at my CD if needy, but that ain't hella dope. Needing hella folk to pay and be outrageous. Get with Sycamore, maybe he can make me famous. The same is contagious. Now what the fuck I rhyme for? Tell myself the grind mode, the feeling from the 9-4. Hip hop state of mind, feeling when you listening. Switzerland to Michigan, it's this again. I'm dissing. Step up in the party, they be shorty that was with me. Seen the blind.